O rosa é a cor. Estas mulheres vão correr contra o cancro da mama a 26 de maio em Lisboa. Elas, muitas anónimas e algumas das melhores atletas do mundo. Das melhores atletas portuguesas e, por exemplo, a atleta que acabou de ganhar agora em abril a Maratona de Londres. Portanto, temos um lote de atletas fantásticos à frente, mas acima de tudo o que nos interessa é a parte lúdica, é toda essa festa que vai haver. Festa que conta com cantores bem conhecidos dos portugueses. E agora para vocês, meu povo, dia 26 de maio, estaremos todos juntos por esta causa da Corrida da Mulher. Vamos lá apoiar, pessoal. Vamos lá apoiar. Mas se esta Corrida da Mulher promete animação, o objetivo é sério. O cancro da mama mata. É uma batalha que ainda está longe de nós vencermos, porque infelizmente todos os dias ainda morrem mulheres com cancro na mama. Enquanto isso acontecer, acho que não podemos parar de alertar. Façam o rastreio, não custa nada e só temos uma vida. As inscrições estão abertas até 24 de maio, 12€ é quanto se paga e reverte na totalidade a favor de aparelhos de rastreio. 15 mil podem inscrever-se para correr 5 km pela vida, nesta que é uma corrida de mulheres para mulheres.